Bora logo, mano. Logo tem. Que rouba a pele. Só anda na gripe e pelo meu jeito se apaixona. Ao chão, ao chão. Sabe por que vocês são diferentes? Sabe o que diferencia vocês? Cara, é a garra, é o tesão que vocês têm de trabalhar, é a força de vontade e é a vontade de vencer. Nós vamos vencer essa noite, eu não tenho dúvida disso não. Rapaziada, todos aqui são merecedores. Olha o brilho no olho de vocês, caralho. Velho, corre pra caramba que os caras vão te seguir. E muito, não vão deixar pra trás. Eu vou ter que fazer aquela pergunta aí, gente, tá? Quantas vozes tem na porra do jogo? Uma. Quantas vozes tem no jogo? Uma. É de quem? É nossa. Bora, a bola é nossa, o jogo é nosso, a vitória é nossa. Seja ela desde a volta do Rogério, a nossa mudança, mesmo com pouco tempo que ele tá aqui, a gente sabe o que ele quer e a gente sabe o que a gente quer. É mudança de atitude, de entrega, de querer mais, de fazer mais, porque aí nós vamos fazer a maior mudança de todas. Voltar a vencer em casa e não perder mais pontos. Bora! Pai nosso que estás no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido, e não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco, bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Thank you.
vitória! Rumo à vitória! Bora! Um, dois, três, Fortaleza! Aproveitar ao máximo, mas com sabedoria. Sábado tem um jogo importante também. E difícil. Pai nosso do céu, santificado seja o vosso nome. Venha a nós, vós reis, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão de cada dia nos dai hoje, perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. Não deixeis cair em tentação, mas livrai-nos do mal. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita sois vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. Água mineral límpida, equilibrada naturalmente.